Concentre-se no seu chakra frontal. Inspire profundo, expire. Inspire profundo, expire. Inspire bem profundo, expire. E relaxe seu corpo. Agora, concentrando-se no seu chakra frontal, vá repetindo essas afirmações positivas. A chama do fogo violeta está em mim, aqui agora, por toda a eternidade. Deus e Cristo vibra em nós. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo vibra em nós por toda a eternidade. A chama do fogo violeta está em mim. Deus e Cristo vibra em nós por toda a eternidade. A chama do fogo violeta está em mim. Deus e Cristo vibra em nós. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo vibra em nós. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo vibra em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo vibra em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim. Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim.
Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. A chama violeta está em mim, Deus e Cristo está em nós por toda a eternidade. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Eu sou a chama violeta, eu sou a chama violeta. Cumpra-se, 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 por direito divino, aqui e agora por toda a eternidade. Permaneça em concentração, visualizando-se dentro da chama luminosa violeta,
que envolve todos os seus corpos, que envolve todos os seus chakras, que envolve todas as suas células, que desintoxica todo o seu sangue e te liberta. Visualize em seguida a luz branca de Cristo. Continue nessa visualização. O fogo violeta te envolvendo em todos os corpos.